Eu sou Maria de Fátima Augusto, estou produzindo o documentário Armazém de Imagens, que é sobre as lojas do Mercado Novo de Belo Horizonte. E nesse filme nós estamos mostrando os trabalhos, as profissões, os ofícios que existem em cada uma dessas lojas que existe aqui no mercado, mostrando que a rotina tem seu encanto. E você mora, estou muito arrependido de um dia ter ido embora. Quero voltar, não posso, não tenho dinheiro agora. Não vai pensar, mamãezinha, meu filho saiu da linha e esqueceu da senhora. Severaldo, você gosta de moda viola? Praticamente desde que nasci. Nasci no meio da viola, do viola. Você toca também? Não, não toco. Fiz conservatório de violão, não aprendi viola. Sou admirador, né? Sou admirador e crítico. Crítico também? Crítico porque se tocar errado perto de mim, eu não consigo ficar calado, não. Como é que tá essa moda viola aí, tá bom? Razoável. Não posso falar mal dos colegas, não. Minha história é eu.